Olá pessoal, tudo bem? Eu novamente, Auricélia Pequena Artesã. Vamos lá com o nosso passo a passo. Esse vai ser o sétimo vídeo da série dos 14 vídeos que eu estou disponibilizando para você que é mãe festeira, para você que é decoradora de festa, mas que ainda não consegue fazer os seus projetos digital. Então, é uma oportunidade de você estar aprendendo aqui com o programa PowerPoint. Você que ligou aí o YouTube, caiu de paraquedas nesse vídeo. Eu estou disponibilizando 14 vídeos para quem é decorador de festa, para quem é mãe festeira e para que você que também não é nenhuma das duas coisas, mas que você trabalha com algum produto de vendas aí, tipo perfume, quem trabalha com suas artes manuais aí, né? Que trabalha com crochê, tapete, essas coisas assim. E tem vontade de fazer seus folder. Também dá para fazer com esse programa PowerPoint. Você coloca lá. Vai ter um vídeo que é só ensinando você a tirar fotos das suas peças. Que é importante aprender também a tirar foto das peças, né? Do seu acervo. Para que você faça a sua arte. E eu peço desde já que você compartilhe esse vídeo com outras colegas festeiras que ainda não têm oportunidade, não tiveram oportunidade de fazer seus projetos de festa digitalmente, né? Tem aquela coisa de montar as festas em casa, na garagem de casa, lá na sala, tira tudo, monta, mostra para o cliente não fica com a decoração. E fazendo o projeto, você tem condições de fazer muitos, muitos projetos de um mesmo tema, variados projetos. E é uma forma mais prática hoje em dia que as decoradoras têm usado, é o projeto digital, colocando na hora que vai dar o orçamento para o cliente, ela já tem um painel de referência com o que ela vai usar, né? É uma forma mais acertada de se fazer os seus projetos. Né? Você não gostou, você tira do lugar, inventa, monta ali. E na hora de fazer sua festa no real, fica muito mais aproximado daquilo que você planejou anteriormente do que ficar decorando em casa para depois tirar foto para mandar para o cliente, tá bom? Então vamos lá. Você, ó, já peço logo, né? Se você gostou, deixa seu joinha aí, é uma forma de você estar me ajudando. Compartilhe esse vídeo também com outras colegas, com outras pessoas que necessitam. Hoje em dia, as decoradoras de festa faz muito, participa de muito grupo de WhatsApp. Então, assim, coloca lá o link dos projetos para as colegas. Muitas pedem. Compartilha isso. É uma forma de você estar ajudando o seu grupo e é uma forma também de você me agradecer por compartilhar o meu conhecimento com você aí, tá bom? Muito obrigada. Então vamos aprender? Olá, tudo bem? Prontos para mais um passo a passo? Hoje eu venho trazer o efeito que vocês podem fazer aí nas bexigas de vocês, né? Quem gosta de fazer arco desconstruído. Não sei se vocês já puderam, já analisaram alguns arcos, que eles são feitos assim, totalmente de círculo, né? Com um círculo sobreposto um em cima do outro, né? E lembra aquelas três bexigas que eu havia feito? Eu fiz, acrescentei mais bexigas aqui, porém, não sei se vai dar para vocês observarem, porém, essa daqui, ó, elas estão com uma saliência, bem mais volumosa do que esse conjunto de círculos aqui. E onde a gente consegue fazer isso? Como se essa bexiga tivesse mais em 3D, como se ela tivesse um pouco mais volumosa, né? Onde que a gente faz isso? A gente faz isso lá na abinha. Vou clicar aqui, ó. Vou selecionar um círculo aqui para abrir
minha aba, ela só vai abrir a aba se a gente selecionar a forma, né? Então, selecionei a forma, círculo lá, ferramentas de desenho, formatar. É, aqui eu tenho, já passamos por isso aqui, preenchimento da forma, contorno da forma, efeito da forma. Onde tem alguns efeitos que você pode usar? Você pode usar para esse trabalho ou para outros trabalhos também. Isso aqui, ó, gradiente, vamos lá, gradiente, aqui, ó, gradiente. Tá aqui, ó, tanto escuro, vai observando lá que o círculo vai mudando de tonalidade. Aqui ela vai mudando de tons mais escuros. Para fazer o efeito, se eu quero fazer, por exemplo, um efeito de sombra, então eu vou escurecendo o que eu quero. Para fazer, volta aqui, para fazer esse efeito, tem essa aba que é o efeito de forma pré-definição, que é o que eu gosto mais de usar, esse daqui, a pré-definição 2. A 3 que eu gosto, observa que vai mudando o círculo, a luz, vou clicar aqui, ó. Observa que ela mudou, foi tendo uma luz nesse círculo aqui. Então, é com esse efeito que a gente faz, com essa aba, aliás, que a gente dá esse efeito. Vou colocar aqui mais um efeito, vamos lá. O círculo ficou diferente aqui também. Vou colocar aqui a pré-definição 2, vou colocar nesse pré-definição 2 também. Cadê? Opa, fui no, na aba errada. Efeito da forma, pré-definição 2, vou colocar nesse aqui também. Se quiser copiar e depois ir montando, beleza, tá? Pode fazer isso. É porque eu já tinha deixado montado, então é só ir fazendo essa. Então, isso aí você já aprendeu, porque eu tenho que passar rapidinho por causa do tempo. Mas tem essa abinha aqui que eu quero mostrar rapidinho para vocês. Está em pré-definição, porém A8. Esperem que vou selecionar outra. Vou selecionar outro círculo aqui só para mostrar para vocês. Observe esse círculo aqui que está por cima. Olha essa abinha 8. Depois treina isso aí, vai namorando elas. Para quem quer fazer uma bexiga transparente para fundo do mar, ela é ótima. Tá? Vou tirá-la daqui porque ficou mostrando o fundo da parede, tão transparente que ela fica. Então, vou colocá-la aqui, nesse lugar, eu vou arrastar aqui, ó. Assim, e vou colocar uma transparente lá. Copiei, né? Só copiar e ir montando. Para quem quer fazer, por exemplo, casamento, que quer bexigas transparentes, nossa, fica muito legal. É a ferramenta certa para isso, tá? Então, aí era essa abinha que eu queria mostrar para vocês, no que ela está aqui em ferramentas de desenho, formatar, preenchimento da forma, né? Nós temos lá preenchimento da forma e temos efeito da forma. Eu espero que vocês tenham gostado desse passo a passo. Pode ser feito tanto nas bexigas quanto em volume de saia, que é dar volume de saia. Aqui, ó, ficou bem. É só ir colocando e treinando, fazendo a mistura que dá super certo. Beleza? Até o próximo vídeo.